Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE que vai ao ar diariamente. De segunda a sexta-feira, às 18h, vocês sempre vão me encontrar aqui, porque eu estarei aqui apresentando o Consumidor em Pauta. Programa que nasceu há muitos anos atrás e que permanece até hoje. Hoje, graças à equipe técnica da TVE, nós estamos no ar via internet, porque é assim que está sendo feito, né? Então, vocês podem mandar as perguntas, isso eu vou dar os endereços para vocês. Vocês podem mandar as perguntas para o nosso e-mail, que é esse que está aí, e também para o nosso WhatsApp, que também está aí na tela. Você manda as perguntas para qualquer um dos dois endereços e nós vamos apresentá-las aqui, sempre para o nosso convidado. Se você quiser assistir ao vivo esse programa, então você clica no site da TVE e vai lá onde diz TVE ao vivo. E daí você pode assistir o programa como quiser, onde quiser e no horário que quiser. Aliás, no horário aquele previsto de 18h. Tá bom? Hoje nós vamos falar em direito do consumidor, que foi a origem de todo esse programa. Boa noite, professor Cláudio Bonato. Como vai, senhor? Tudo bem? Boa noite, Machado Filho. Boa noite, telespectadores. Tudo bem? Estamos aí à disposição dos nossos telespectadores, como fazemos há quase 20 anos. O Rogério de Gravataí diz o seguinte: hoje eu só vim agradecer à TVE, ao senhor Machado e ao professor Cláudio Bonato pelo retorno à minha pergunta. Fiquei muito satisfeito com a resposta. Muito obrigado a vocês, pois é muito bom assisti-los no Consumidor em Pauta. Esse programa é uma escola. Parabéns, professor, viu? É o reconhecimento dos nossos telespectadores pelo trabalho que a gente apresenta aqui. A gente sempre confiou nesse programa, Machado Filho, porque ele dá um retorno amplo à população. Como eu já falei diversas vezes, uma pergunta de uma pessoa pode ser a dúvida de diversas outras pessoas com casos similares. E quando nós respondemos à pergunta do Rogério, poderíamos estar ao mesmo tempo esclarecendo dúvidas de diversas pessoas. Por isso que esse programa está no ar há tanto tempo e ele vai permanecer com certeza, porque o nosso administrador público sabe das coisas boas que devem ser ofertadas à população. E a TVE presta esse serviço aí que é sensacional. Eu me orgulho muito de estar sempre junto com os funcionários, com a direção da TVE e todos aqueles que prestam esse magnífico trabalho. Muito obrigado, Rogério, pelos seus agradecimentos. Aí estamos sempre à disposição, viu, meu amigo? Professor, então escute isso aí. A dona Eva, de Cachoeirinha, diz o seguinte: gosto muito do programa. O senhor Machado, que sou eu, né, claro, o senhor Machado só pode ser eu, com certeza deveria receber prêmios por um programa muito útil à comunidade e de alta qualidade. Parabéns a todos. Muito obrigado pelo carinho e atenção de vocês. Continuarei assistindo esse programa maravilhoso e divulgando aos meus amigos. Grande abraço. Essa foi a dona Eva, lá de Cachoeirinha, a quem eu agradeço muito, principalmente pelos prêmios que ela diz que eu devo receber. Nós não trabalhamos aqui, dona Eva. Claro que se eles chegam, são sempre bem-vindos. Mas nós trabalhamos aqui única e exclusivamente para tratar do interesse dos telespectadores. Foi assim desde o começo, não foi, professor Bonato? Foi assim desde o começo, Machado Filho. E realmente, eu concordo com a dona Eva. Você, como um jornalista de escola, uma pessoa que sempre
nos ensinou muito, e aos jovens jornalistas também, eu tenho certeza, e até aos mais antigos. Você já merecia há muito tempo receber o prêmio por esse trabalho magnífico que você faz há mais de 50 anos, Machado Filho. E a dona Eva tem absoluta razão, eu concordo absolutamente com ela, com tudo que ela fala. Parabéns, Machado. Tá bom, obrigado, dona Eva. Obrigado aos elogios todos que nós recebemos no começo do programa. Fiz questão de lê-lo, os compromissos agora, antes de iniciar o programa, para que o professor Bonato tomasse conhecimento deles e para que eu também tomasse conhecimento da alegria que eu fiquei em receber um elogio tão grande como esse da dona Eva, lá de Cachoeirinha. Bem, vamos às perguntas. A dona Marisa Santo, ela disse que comprei uma viagem para o exterior em abril de 2020, mas não consegui viajar, pois os aeroportos estavam fechados. Tentei pegar o dinheiro, mas daria um 45% do valor. Achei melhor viajar quando estivesse liberado. Agora eles querem que eu pague a diferença, sendo a viagem para o mesmo lugar e o mesmo número de dias. Mas eles estão há 2 anos com o meu dinheiro e querem que pague mais ainda? Eles estão certos, professor? Ao que me consta, não, dona Marisa, não estão certos. É para que as companhias aéreas não sofressem um baque, porque as viagens nacional e internacional, elas sofreram uma defasagem aí, na época da pandemia forte, de mais de 90%. E o governo brasileiro, para que as companhias aéreas não quebrassem, não houvesse uma quebradeira e um desemprego, baixou uma medida provisória para regulamentar essas questões das viagens que viessem a ser postergadas. A medida provisória, ela se transformou em lei e ela está vigente. Eu, no seu caso, dona Marisa, eu entraria no site da ANAC, que é a Agência Nacional de Aviação Civil, e que é a agência reguladora do transporte aéreo e que faz aplicar a lei relativa ao transporte aéreo, e relataria essa sua situação, que, no meu ver, pelo Código de Defesa do Consumidor, a senhora tem absoluta razão, não é assim. A cláusula penal, eu já falei diversas vezes nesse programa, se a senhora tivesse dado origem ao descumprimento do contrato, seria de no máximo 10% do valor da contratação. Mas não foi a senhora. Foi uma questão de pandemia que atingiu a ambas as partes. Então, não está correto, não. Eles poderiam dizer à senhora, houve um ajuste, um reajuste da passagem lá da época para agora. Como a senhora comprou lá e a correção do IGPM, por exemplo, foi tanto, foi um pouquinho abaixo da diferença tarifária, a senhora aceita pagar isso ou a senhora quer o seu dinheiro de volta? Eu, se fosse gerente da companhia aérea, faria isso, que é o mais correto. Mas lhe recomendo, dona Marisa, faça contato com a ANAC, na página da ANAC pela internet. Agora, se a senhora tiver disponibilidade, vá ali no Aeroporto Salgado Filho, que tem a Agência Nacional de Aviação Civil ali, que vão lhe dar todos os seus esclarecimentos, tá bem? E vão dizer que a senhora pode entrar até com ação judicial no Juizado Especial Civil contra essa companhia aérea, que me parece que é o caso, se eles não resolverem, num acordo, de devolver isso ou lhe oportunizar a viagem, tá, dona Maria? O senhor Guido mora na cidade de São Jerônimo. Ele gostaria de saber se existe alguma maneira, eu também gostaria, senhor Guido, de deduzir os empréstimos autorizados à Caixa Federal, não é esse, e eliminar os empréstimos dos outros agentes financeiros não autorizados. Mensalmente, são descontados R$ 1.485 do benefício do senhor Guido, lá de São Jerônimo. Mas sem a sua autorização? O senhor não tirou nenhum empréstimo consignado? Estão mexendo no seu salário, R$ 1.400, e o senhor não sabe o que é isso? Isso é caso de polícia?
de apropriação indevida. É o crime de apropriação indébita do artigo 168 do Código Penal, seu Guido. Não, peraí um pouquinho. Vá lá na caixa e fale com o gerente da sua conta. E o senhor quer explicação. Por quê? Que o senhor não desconta. Mas o que é isso? Mas o que é isso? Se o senhor tirou o empréstimo e autorizou, que é aquela consignação, né, em folha de pagamento, bom, aí está certo. Agora, se o senhor não autorizou, e o senhor não disse isso na sua pergunta, eu entendi que o senhor não autorizou e estou mexendo. Por isso a sua estranheza. Está errado. Se acaso, vá no PROCON aí de São Jerônimo e até na delegacia de polícia do consumidor. Se o senhor não assinou nada, porque volta a frisar. Isso é crime de ação penal pública incondicionada. Apropriação indébita. Artigo 168 do Código Penal. Faça isso imediatamente, seu Guido. Tá bom? Ninguém pode mexer na nossa conta. Ainda mais conta salário. Só se o senhor autorizar. É proibido mexer em conta salário. Que é o seu caso, pelo que eu deduzi da sua pergunta. Tá, seu Guido? Temos aqui a pergunta de uma pessoa que pede para não ser identificada. Essa pessoa diz o seguinte: a faculdade pode impedir o aluno inadimplente de realizar uma prova? O que fazer quando a faculdade não flexibiliza os pagamentos das parcelas em atraso? E daí, professor? Telespectador anônimo, reclame imediatamente. Se for uma universidade ou no Ministério da Educação, que é federal, né, que controla as universidades, é o Ministério da Educação. Se for uma escola estadual, na Secretaria Estadual, não pode, a lei das mensalidades escolar dispõe expressamente que o aluno não pode ser proibido de fazer as suas provas, inclusive de receber o diploma, porque está com as mensalidades atrasadas. Isso não é permitido, a lei não permite, a lei 9.870, telespectador anônimo. Então, faça isso e busque também orientação nos PROCON, no PROCON da sua cidade, porque você vai ter toda a explicação lá. Agora, eu, se fosse você, procuraria a escola, a universidade e diria: ora, eu me informei no programa Consumidor em Pauta, o professor Cláudio Bonato diz que a lei das mensalidades escolares, a 9.870, não permite isso. Se o meu filho perder as provas e, em consequência, for reprovado, eu vou entrar com uma ação contra a universidade ou a escola, pedindo, inclusive, danos morais. É assim que a gente age. Isso é fazer justiça pelas próprias mãos, telespectadores. O que não é permitido, tá bem? Professor Cláudio Bonato, nós faremos o seguinte agora. Vamos fazer um pequeno intervalo. Mas é bem rapidinho, assim, só para o senhor tomar um golinho d'água, como está fazendo com essa caneca linda aí. É, a gente vai e volta. Você está assistindo o programa Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando de direito do consumidor, que foi a origem desse programa, o direito do consumidor. Lembrando a vocês que está comigo o professor Cláudio Bonato, ele lá na casa dele, eu aqui graças à equipe técnica da TVE. Quero lembrar a vocês também os endereços para que vocês mandem as perguntas para o nosso programa. Vocês podem usar o nosso e-mail, que é esse que está aí, e o nosso WhatsApp, que também está aí na tela. Vocês aproveitem os dois, mandem as perguntas e elas serão respondidas na sua totalidade. Às vezes demora um pouquinho mais, às vezes vem mais previdenciário, às vezes vem mais família, e assim vai. Às vezes vem consumidor, que vem muito. Então, a gente demora um pouquinho mais para atender, mas a gente vai atender a todas as perguntas que chegarem aqui na TVE. Tá bem? Então, vamos lá. A próxima pergunta é da dona Marley, de Triunfo. Meu cunhado comprou uma televisão smart de 50 polegadas para mim, mas o vendedor não falou sobre o aparelho.
Não consigo usar algumas funções sem baixar alguns APs. Quero saber se posso pedir outro aparelho, pois esse não é o que quero. A compra foi feita em julho. Tenho direito de pedir outro aparelho, professor Bonato? Tenho ou não tenho? Eu vou começar pelo início, né, dona Marley? Quem comprou foi o seu cunhado. A nota fiscal está no nome do seu cunhado. Se alguém tem alguma reclamação a fazer, é ele. É ele. A senhora vai lá e vai dizer, mas a senhora que comprou o televisor? Não, ele comprou e deu de presente para a senhora, ou comprou no nome dele e a senhora está pagando para ele. Mas o que, qual é o nome que consta na nota fiscal? Não, me parece que a senhora não tem razão, por isso que vem o manual de instrução, né? A senhora vai ter que conversar com alguém que tenha conhecimento para ler o manual de instrução e acessar as funções. A obrigação que o comerciante tem é de orientar sobre a garantia. Dizer em que consiste a garantia, qual é o tempo da garantia, quais são as peças, se é o televisor como um todo, se só, né, algumas peças. Televisor, de regra, é todo ele que tem um ano, dois anos, três anos de garantia, conforme a marca. Agora, ensinar o telespectador, o comprador, o consumidor, a manusear, ah, não é obrigação legal do comerciante. Tá bem, dona Marley? Não está no Código de Defesa do Consumidor essa obrigação. E nem está em lei alguma que eu conheço. Tá? Não tem lei obrigando o comerciante a ensinar o comprador do televisor a manusear. Alguns até fazem isso. Eles têm o técnico lá, diz, olha, essa função funciona assim. Mas não é obrigação legal, não. Tá bem, dona Marley? Faça isso. Peça para o seu cunhado ir lá, e eles vão até mandar um técnico lá, se eles querem cativar o seu cunhado e a senhora, vão mandar um técnico lá para ensinar. Ou lá no mostruário, né, no, na loja, não precisa nem mandar o técnico na sua casa, ou na casa do seu cunhado. Lá mesmo, na loja, eles fazem a demonstração naqueles televisores que estão expostos na vitrine. Tá bem, dona Marley? Mas obrigação de ensinar, não. Não tem. Agora tem a pergunta da dona Ana, aqui de Porto Alegre. Eu já vou avisar que a dona Ana não é a minha esposa, então já vai ficar bem claro aqui. Não, isso é brincadeirinha. Recebi para minha irmã uma escrivania e respectiva nota fiscal, cujo pedido na loja online foi concluído por ela, que recebeu um boleto e não pagou. Recebeu também a confirmação do pedido de cancelamento. Ela entrou em contato com a loja e não recebeu nenhuma orientação de como proceder. Quais são os direitos dela nessa transação? Agradeço muito pela atenção e parabenizo o programa por sua utilidade pública. E daí, professor Bonato, quais são os direitos que ela tem? Ah, se a dona Ana, ou a irmã da dona Ana, fez, exerceu o seu direito de arrependimento dentro dos 7 dias do recebimento do produto, ela não precisa pagar nada. Está lá no artigo 49, combinado com o artigo 49, parágrafo 1 do Código de Defesa do Consumidor. Quando as compras são feitas fora do estabelecimento comercial, não precisa ser só pela internet, fora, por isso que eu gosto de frisar, fora do estabelecimento comercial, o consumidor pode exercer o direito de se arrepender em até 7 dias. Se este prazo foi observado, inclusive o que ele já pagou tem direito a receber monetariamente atualizado. Ora, em consequência, não é fácil interpretar que se ele não pagou ainda, não precisa pagar. Se ele já pagou, recebe de volta. Se não pagou, não precisa pagar. Tá bem, dona Ana? Então, agora, a sua irmã comunicou que não quer o televisor, que não quer o produto. Eles não vieram buscar, não orientaram como devolver, isso é problema deles. Problema deles, o que interessa é ter, não é, a prova de que exerceu o direito de reclamar e colocou o produto à disposição do fabricante ou do comerciante, ou dos dois. Não vieram buscar, bom, isso é problema deles. Não orientaram a mandar para eles, isso é problema deles também, porque eles têm que mandar um código para que o consumidor vá no correio, porque o consumidor não vai pagar nada, então, com aquele código, a empresa é que vai pagar a devolução, o frete,
da devolução, tá, dona Ana? Muito obrigado por essa pergunta, que é muito esclarecedora. A pergunta agora é do Paulo, que mora na cidade de Gravataí. Fiz um implante dentário e os pinos implantados começaram a cair após o período de cicatrização. Paguei o implante à vista e, como não deu certo, não confio mais na clínica e quero ser ressarcido do valor que gastei. Eles têm um contrato de adesão pronto para cada paciente e que contestam inúmeras possibilidades, incluindo o que ocorreu comigo. Como só assinei uma ficha de atendimento, fiquei surpreso quando o gerente da clínica me mostrou um contrato assinado por mim que nunca assinei. E daí, professor Bonato? Essa é grossa, hein? Machado Filho, como é que é o nome do telespectador? Senhor Paulo, lá de Gravataí. Paulo, olha aqui, quanto a se você assinou ou não assinou um contrato, como você frisou, ele é um contrato de adesão, não é? Não foi você que estabeleceu as cláusulas, isso é chamado contrato de adesão. O consumidor só adere ao que foi escrito pelo agente econômico. Agora, uma coisa que fica muito clara na sua informação, Paulo, é que as próteses dentárias não surtiram o efeito que você desejava e que lhe foi ofertado. O que ocorreu aí? Um descumprimento do contrato por parte do odontólogo, da clínica odontológica. Então, Paulo, eu não vou sugerir que você entre no juizado especial cível, porque ele não é próprio para essas coisas em que vai ser necessário fazer perícia. Você vai entrar no juizado cível comum, se você não tem condições de pagar um advogado, Paulo, vá na defensoria pública, aí no fórum de Gravataí vão lhe orientar onde é que é a defensoria pública, e lá você tem, então, o defensor público, que é gratuito para quem ganha até 3 salários mínimos, e você vai entrar com uma ação judicial contra esse consultório de odontologia, essa clínica odontológica. E então, o juiz vai mandar você fazer perícia, o perito vai dizer se está de acordo, né, estão de acordo as próteses dentárias, e você poderá ganhar, sim, tudo que você pagou de volta, e inclusive, Paulo, dano moral, se você postular, se você pedir. Então, faça isso, meu amigo, porque eu duvido que voluntariamente eles vão rescindir o contrato e lhe devolver o que você pagou. Eles vão teimar com você que ficou bom, que isso é uma questão sua. Então, entre em juízo contra eles, é assim que a gente age, né, num Estado de direito. Eu quero que a lei seja cumprida. E o juiz, então, já que ela não está sendo cumprida voluntariamente, o juiz coercitivamente fará com que ela seja cumprida. Tá, Paulo? Mas me parece que a razão está toda do seu lado. Faça isso, meu amigo. A pergunta agora é de uma pessoa anônima. E essa pessoa que pede para não ser identificada diz o seguinte: fui numa lotérica fazer uma fezinha. Pô, fez bem, né? Foi numa lotérica e fez uma fezinha lá para ver se ganha um dinheirinho a mais. Pedi para o funcionário uma quina, uma loto fácil e uma loto mania. Só que na loto mania falei que não iria levar. O funcionário ficou furioso, me chamou de caloteiro e falou que eu não entraria mais na casa dele. Fiquei tranquilo, não discuti e fui embora. Agora, pensando como cliente, gostaria de saber, professor Bonato, quem está com a razão? Você. Porque ele não pode dizer isso, ele não pode ofender, ele não pode ameaçar, isso é tudo contra as regras do Código de Defesa do Consumidor. Eu, no seu lugar, telespectador anônimo, eu faria uma representação ao setor de loterias da Caixa Econômica Federal, porque essas lotéricas, elas são representantes da Caixa Econômica Federal. Qualquer problema que elas cometerem, que responde à Caixa, porque elas são o que o jurista chama de a longa mão da Caixa. Está lá o dístico da Caixa, o logotipo da Caixa,
nas lotéricas. Está lá pela teoria da aparência dito, a Caixa está dizendo a nós, faça aqui as suas transações que a Caixa garante. Então, a Caixa é que tem interesse em que estes representantes dela ajam de acordo com a lei, telespectador. Então, faça isso, entre no site da Caixa e faça uma reclamação. E não vá mais nessa lotérica. Ele não quer que você entre lá, vá noutra. Tem uma lotérica em cada esquina e manda eles lá para longe. Mas você não vai mandar, você é uma pessoa educadíssima, né? Ficou horrorizada porque eles lhe destrataram. Mas que dá vontade, dá. Troque de lotérica e não se incomode. Mas faça uma representação contra eles, que eles são capazes de perder a concessão por tratar mal os clientes da Caixa. Tá bom, meu amigo? É isso aí. Professor Cláudio Bonato, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor mais uma vez aqui. Faz anos que nós conversamos nas segundas-feiras aqui no programa, não é, professor? E quero também aproveitar a oportunidade de agradecer ao Rogério e à Dona Eva, que são de Gravataí, de Cachoeirinha, e que nos mandaram aquelas homenagens ditas no começo do programa. Professor Bonato, volte sempre que quiser. Toda a porta está sempre aberta para o senhor. Muito obrigado, Marcelo. Até um próximo programa. Lembrando a vocês que amanhã eu estarei de volta aqui para apresentar mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá!